Mais um episódio inédito no Brasil, é isso aí. Antes de mais nada, antes de eu abrir o verbo, eu vou pedir para você se inscrever aqui ó, no canal do professor Dr. Caio Iraco, deixa seu like e ativa as notificações. Isso é importantíssimo para que o YouTube entenda que esse vídeo é bacana e ele entregue para mais pessoas, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre natação para iniciantes, fundamentos e prática. Eu vou trazer um camarada, tem algumas peculiaridades desse menino de 11 anos, que ele foi capa de um dos nossos livros, um dos meus livros de natação para bebês. O seu Lucas Castelhano Paiva Marques é ele aqui com alguns dias, né? Maravilhoso. Eu vou mostrar um vídeo agora, a gente gravou ele várias vezes essa semana que passou, aqui na Sprint. Ele tá nadando competitivamente e a gente trouxe ele para São Paulo, já que ele é de Santos, e demos uma limpada aí no nado dele, demos umas dicas, tal, palmateio. Então, o primeiro vídeo é mais para vocês conhecerem. O Lucas, eu vou tirar o áudio de todos os vídeos, né, só para ficar aqui o meu áudio, e ele aqui com seus meses, aí o primeiro, segundo mês de vida, e aqui no vídeo ele já tá aí com os seus 11 anos, olha, nadando muito bem. Ele que é da categoria Petis 2 lá na Universidade Santa Cecília, lá em Santos. Principais provas do Lucas são o 100 livre e o 100 peito, e ele iniciou a natação mais competitivamente aí aos 9 anos. Antes ele nadava lá na academia, de boa, tal, tentou outros esportes, porém, 9 anos ele falou: "Eu vou nadar." É o pré-mirim ali, né? Mirim 1, mirim 2, para vocês entenderem as idades. E aí ele tá hoje já participando de campeonatos, tal, pela Universidade de Santa Cecília, e a gente gravou ele nadando os 4 nados, borboleta, costas, peito e crawl. Vai ser nessa ordem que a gente vai colocar os vídeos. E por último, a gente pediu para ele fazer um palmateio, tá? Eu vou explicando aí esses fundamentos na prática para vocês também, né, executarem e ficarem antenados aí com os nados. Lembrando que a gente faz esse trabalho de filmagem dos alunos e futuros atletas lá na Academia Sprint, todos os dias de segunda a sexta, das 11 da manhã a 1 hora da tarde. Aquele período do almoço, você pode ir lá fazer a tua inscrição, a gente te grava e analisa o teu nado ali mesmo, né, na hora, sem problema algum. Borboleta, vamos mostrar o borboleta aí do Lucas. O corpo dele na água, o pé ainda com pouca flexão plantar, ó. Vamos dar uma olhadinha no pé lá. Isso. O borboleta, eu preciso, no momento que eu coloco a mão lá na frente, eu dou a minha primeira pernada. A segunda pernada é exatamente aqui onde parou o vídeo, ó. Isso, a primeira, tá vendo? Aquele flexiona demais o joelho, né, para dar a pernada. Então, menos, podia estar um pouquinho mais estendido essa perna. Então, faltando flexão plantar. Aí ele tá carregando a água, né, ó, tá pegando essa água como se tivesse uma bola embaixo ali do corpo dele. E uma certa assimetria na perna, você viu? A perna dele tá assimétrica. Aí a posição hidrodinâmica, o streamline, perfeito, ó, fantástico. Muita, né? Muita a ação da pernada para cima. Ver se pega uma. Isso, ver se a gente pega um cotovelo dele baixo ali na água. Aí, quase. Aí, quase. Ah, quase. Aí ele já saindo. Isso. Posição hidrodinâmica, ele poderia finalizar um pouquinho mais. Muito fundo essa perna, né, do Lucas. Isso aí, ó. Tá vendo como ele apoia? Eu tô apoiando para subir. Tudo que sobe, desce.
seu apoio, é. Tá vendo? Ele tá apoiando aqui, ó. Eu apoio pra subir. Essa mesma força que eu fiz pra cima vai fazer com que eu desça com força total pra baixo. E eu não quero isso na natação. Eu tenho que ir pra frente. Pra eu ir pra frente, eu preciso desse cotovelo um pouco mais alto do que apontando essa mão muito para baixo, tá? O cotovelo também precisa estar mais alto do que a mão, exatamente aí. E a gente conversou isso com o Lucas, nada, finalzinho do nada dele mesmo, uma pernada lá no início, uma pernada no final, o finalzinho dele já cansado, né? A gente pediu para ele também nadar o costas, que é o próximo vídeo. Costas. E eu quero fazer essa análise. Tudo isso foi falado para ele lá. E proposto alguns educativos, que eu já vou explicar já já. Ó, como eles passam essa perna, né? A perna um pouquinho mais junta com a da outra. O braço muito, muito para cima, né? Tem que estar mais para baixo. Para ele estar para baixo, esse braço, eu preciso elevar aqui os meus ombros, né? E o meu tronco girar dentro do meu eixo longitudinal. A cabeça fica parada. Ó. E o que vai buscar água é o ombro e a cabeça parada olhando lá. Olha que bacana. Como vai, como tá indo para cima essa braçada. E eu quero que vá mais pro lado. Né? E é todo longinho, né? Para 11 anos, ó, essa braçada é legal que ele fez, só que muita flexão do joelho lá na perna. A viradinha ele faz certinho a virada, só que empurra com um pé só, a gente conversou sobre isso. Saiu em posição hidrodinâmica com golfinhadas, pode deixar, isso, ele já sai com nada. Então, essa primeira varredura para baixo, ele teria que, aqui ó, nessa foto aqui ó, elevar o braço direito mais, afundar o esquerdo para ele poder desenvolver as varreduras desse nado e essa primeira não ser tão superficial, próxima da superfície, ela tem que ser mais funda, teria que estar mais elevado esse o ombro oposto. O trabalho de perna não para no costas, isso. Importante, se eu giro para o lado direito, a minha perna vai junto para o lado direito, para cima e para o esquerdo. Ela acompanha, olha lá como é legal, ele tá girando lá pro lado direito dele, ele joga a perna pro lado direito também. Faltou ele fazer isso mais aqui para esse lado, o esquerdo. Então, são dicas poderosas para a gente poder avançar na natação. E esse aluno que já nada, né? Ele já saiu da fase de iniciante, está indo para a fase intermediária, que é uma fase importantíssima para ele, que é a fase de aperfeiçoamento dos nados. Ele precisa se ver, ele precisa nadar, ele precisa ver depois ele nadando. Então esse trabalho dessas análises, né, cinemáticas, de parando, conversando com ele, mostrando para ele o que falta no nado dele, é super importante. Sem desmotivar, claro, mostrando sempre que ele está melhorando, que ele pode melhorar. O que eu quero na natação? Que ele nade melhor, gastando menos energia, dando menos braçadas e baixe o seu tempo. As provas do Lucas, a gente vai ver agora, é o sem peito, sem livre, que ele mais nada. Então, esses dois primeiros nados, ele sabe nadar, mas não são os melhores nados que ele gosta tanto, que ele compete. Nós vamos ver agora o sem peito. Essa em posição hidrodinâmica. Essa aí. Fazendo assim, olha lá, que legal. Bonitinho, volta o braço, frente ao corpo, a longa. E já sai pro nado. Empurrando agora a água com a sola do pé. Né? Ele é todo longinho, o braço, a perna muito longinho do tronco. Tá afundando um pouco o quadril, tá vendo? Que ele tá vindo muito para baixo o quadril dele. Inibe a passagem da água. Para que ele arma a pernada, ó, essa água ela tem dificuldade em passar por baixo do corpo dele. Ele fica um pouquinho mais em cima da água. Deixa.
Uma virada agora. Virou com as duas, bateu as duas mãos. Sai em posição hidrodinâmica de novo. Definhada. Abraçada completa, volta e já sai afinada. Olha que interessante. Melhorar esse afastamento, né, das pernas, afastar, né, e pegar, é flexibilidade, é trabalho de força, é com o tempo isso, né, já que ele só tem 11 anos e está aí aperfeiçoando os nados. Mas eu gostei muito, apesar de ter 2 anos só, né, praticando, ele está muito bem. E vamos lá ver o nado crawl dele. Ali do lado dele é o Pedro, né, já com nado seus 18 crawl. Anos, também um grande exemplo aí para o Lucas. Olha como ele golfinha bem e já sai para o nado crawl. Para aí, ó, produção, ele já, um dos grandes erros, né, que eu vejo é respirar na primeira abraçada. Então, você saiu em posição hidrodinâmica, golfinhando, não respira na primeira abraçada. Ó, ele já sai virando, lateralizando todo o corpo, isso para você voltar depois a arrumar isso, é bem complicado. Né? Golfinho legal, eu não respiraria nesse exato momento, para não desequilibrar meu corpo, eu só respiraria na segunda ou terceira braçada, dependendo da prova que eu fosse mandar. Né? A profundidade do braçado é legal, só que eu gostaria que ele fizesse essa alavanca aqui, ó, melhor, tá? Fazer pra cá. Se ele levantasse um pouquinho mais o cotovelo e não deixasse ele totalmente estendido ou flexionasse esse cotovelo na hora da fase aquática. Isso, ó. E ainda um afastamento muito grande da perna, né? Ela pode ser um pouco mais curta, não precisa de tanta angulação. Aí ele vira muito o tronco para respirar. Eu acho que ele fez bilateral esse dia aí para a gente ver os dois lados do corpo dele. Virada bonitinha, afastamento dos pés na parede. Legal que ele analisa bem. Aí, ó. Exatamente ali, o cotovelo um pouquinho mais alto. Aí a finalização. Aqui. Aí, ó, no braço esquerdo lá, ó. Aqui, ok, ele vai empurrar essa água com a mão e com o antebraço. Mas aqui, ó, nesse exato momento, eu precisava do cotovelo um pouquinho mais alto. Principalmente no braço direito, o esquerdo até aqui, isso, exatamente aqui, ó, um pouquinho mais para frente, né, esse cotovelo, tentando pegar, né, mais água, mas a profundidade eu gostei. Geralmente as pessoas querem fazer a braçada muito próxima do corpo, eu gostei dessa profundidade aí dele, e o trabalho de perna contínuo, muito bom. Isso, ó, finalização certinha, empurrando a água, depois tirando a mão do bolso. O Pedrão já esperando ele lá pra ver. Ele vai dar um tchauzinho dele lá de praxe. Esse é Lucas Castelhano, Paiva Marques. 11 anos, nascido 12/12/2012, Petis 2. Nadador de sem crawl e sem peito lá da Unisanta, guardem esse nome. E aí, um dos educativos, né, para propulsão de braço, para sensibilidade dessa braçada, são os palmateios. E eu pedi para o Lucas fazer como educativo, como técnica, né? E antes da gente ver, o Lucas é esse cara aqui, né, no meu livro de bebê. Ele tinha alguns dias ou meses ali, né, no máximo um mês aqui quando ele tirou essa foto. Ficou linda, a gente fez de capa do livro Natação para Bebês. É o mesmo Lucas. Todos esses educativos que eu estou falando para vocês, eu até vou deixar no descritivo aqui os dois livros. Eu acho que o dos bebês está esgotado,
mas está saindo um novo agora, um novo livro de bebê, natação para bebês de A a Z, é o mais novo livro que está saindo aí no mercado, porém eu vou deixar esse aqui do Lucas, que é o primeirão, e o Natação dos Quatro Nados, Saídas, Viradas e Chegadas, eu vou deixar aqui no descritivo para vocês também terem. O que tem aqui, Caio? Os educativos, as técnicas, as possibilidades de erros, ele é todo ilustrativo, ele tem trabalho de consciência corporal para os nados, então muito explicadinho, vale a pena você ter essa obra aqui na tua casa. E vamos lá ver os palmateios do seu Lucas. A gente se encontrou lá na sprint e eu pedi para ele colocar um flutuador no meio da perna, então não bate perna, e tente se deslocar movendo as mãos para o lado e para baixo, tendo como resultante a frente, indo para frente, como se fossem as asas de um avião, né? A água sai da área de maior pressão, sai para a área de menor pressão, e a resultante disso é o ir para frente na natação. Ah, para que eu utilizo isso? Para mudanças de direção, pequenas mudanças de direção na água quando eu estiver fazendo a minha braçada, tá? Você vê que ele faz minha apneia. Também uma opção seria usar o snorkel aqui frontal, né? A gente já ele tem esse snorkel também, né? Mas importantíssimo para a molecada essa ação do braço como propulsão, como deslize, como trabalho de sustentação na a ideia é que ele vá para frente. E a gente brincou bastante, a gente fez muito vídeo em pé para Reels, vai sair logo lá no meu Instagram. E era isso que eu queria mostrar para vocês, um pouquinho mais sobre natação. Não desista, né? É um começo, você... Poxa, eu tô velho, eu não comecei com 4, 5 anos. Não, olha aí o Lucas, ele começou com 9 anos, já tá com 11, é petis, competindo pelo Santa. Caio, mas preciso competir? Não, você pode só nadar com qualidade de vida. Procura lá uma academia. Se estiver aqui em São Paulo, ali na Vila Prudente, próximo ali do Tatuapé, 20 minutos para você chegar na academia Sprint e a gente treinar, te ver, filmar, fazer toda essa análise cinemática para você poder entender o teu corpo na água, vale o investimento. Já pega lá o teu livro, já assino, faço dedicatória e você sai estudando a mais. Só não esquece, deixa aqui ó, o teu like, se inscreve no canal, ative as notificações para que você receba esse conhecimento, essas aulas aí no conforto da tua casa. Tudo bem? Espero que você tenha gostado. Beijo, gratidão.